Foi. Fala galera, beleza? Marcos Alac da Saúde Performance. Essa semana na planilha da galera veio a dica de cair pelo quadril. Aí vamos treinar aqui essa queda pelo quadril. Que não é isso, né, ó? Não é isso, é cair pelo quadril. Vem mais pra frente aqui, Luiz, por favor. Me segura, você me segura aqui, ó. Ó. Vou cair pelo quadril, ó. Ó. Vou de volta. Aí, vamos cair, vai, você com o Ivan lá, ó, duplinho. Cair pelo quadril, pelo quadril. Quem tiver com dificuldade, vamos botar a mão no bumbum, ó. Coloca a mão no bumbum, pelo quadril. Aí, vou trocar a dupla agora, já sentiram, pelo quadril. Aí, perfeito. Mais uma, perfeito. Aí, voltou agora, todo mundo aqui em fila do lado de cá. Todo mundo em fila do lado de cá agora, ó. Faz a fila aqui pra cá, todo mundo pra lá, ó. Vamos lá, rapidinho, galera, ó. Põe aqui no bumbum. Vamos cair pelo quadril e vamos correr. Marina, já quer cair pelo quadril? Quadril e correu. Tá bom. Aê!